ouvir essa batalha. Também nunca ouvi, não. Vai, porra de açaí, o bagulho é Jussara. Eu vou falar Islã Odara. Ah, o quê? Islã Odara. Tu é louco, é louco. Tá no Islã Odara? É. Sinto, eu amo essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie, hippie, hippie. Sinto, eu amo essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie, hippie, hippie. Hippie, hippie. Oh, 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 oh. Vai, hippie. Aí, e mais em 3, 2, 1. Pronto pro baque, pronto pra atacar. O meu oponente eu vou ter que quebrar. Independente se é o épico ou qualquer um que tá na minha frente, eu tenho que massacrar. Sabe por que, maluco? Eu vou te explicar como é. Porque de uma cota você já tá no meu pé. E tá entendendo? E eu falo mais de uma vez que dá batalha do que e você, meu maior freguês. Aqui na cidade que falta de ética, faço uma atrocidade de forma que é bélica. É porque isso aqui é um filme de terror, se arrancou é um massacre da Serra Métrica. Aê, por isso que eu vou matar, embaixo do teu pé, é de uma forma irônica. É porque eu encaixo nessa base, debaixo do asfalto uma placa tectônica. Pode ser até uma serra métrica, mas na minha frente não é uma serra elétrica. Cê tá entendendo como funciona o Brutality? Já o HW é o avassalando de Fatality. E Fatality agora sem estrondo, que pra ganhar batalha cê tem que trazer um combo. Aê, por isso eu chego no ataque. Meu combo é de facadas igualzinho de Amazaki. E da hora eu sigo agora que isso na parada. O HW veio fazendo de improvisada. Sabe por quê? Eu vou seguir e sendo rompe. E pra ganhar o estado alto precisou da Kombi. Da Kombi? Seu verso não ecoa. Eles votaram em ti, quem foi votar em mim foi duas pessoas. Por isso que eu te digo, foi de forma unânime. O combo que eu quero é dois hambúrguer no Mohamed. Pode ir pra... Só de mal amigo, tu vai lá comprar. Cê tá entendendo o que eu faço na improvisação? Você compra lá e eu levo de premiação. De premiação? Que egoísmo amigo. Se eu for o campeão, compartilho contigo. Por isso eu te digo, épico já expôs. A premiação do Mohamed de hambúrguer, são dois. É pra mim, não pra ti, tu vai ficar na merda. Eu sigo rimando que isso daqui já deserta. Cê tá entendendo que isso não proclama? Porque o campeão vai ser eu, volte próxima semana. Volte próxima semana na levada. Eu vim vingar, foi a batalha lá da semana passada. Por isso que eu te digo, você é comum. Por causa das tuas gracinhas, Booker, tu vai ganhar nenhum. Aí, bora ver quem vai pra final. Pela ordem de quem terminou, vai com o meu mano épico. Quem pensa diferente, HW. Tá dando mais HW, tá ligado? Certo pelo certo? Pedido em carro de consciência. Só mãos para épico. Baixou, só mãos para agarrar. Caralho, nós estamos épico mesmo. Épico pela plateia, só que o bicho é meu DJ. Tá incorporando, é isso daí. Não, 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 Fone de ouvido, Aninho, pode descer, LC, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Queria portátil, lá você vai encontrar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Claro que eu sou marqueteiro, é o meu corre. Eu tenho que vender porque é isso que socorre. Mas eu vim surpreender aqui na batalha. Por isso agora que a danada me socorre. É por isso que eu digo amigo, você é meu amigo. O hambúrguer eu não vou dividir, mas a premiação eu compartilho aqui contigo. É fone de ouvido, se eu for campeão, eu não posso ficar com a premiação. Isso é um quesito de compaixão e também é de percepção. Mas, e que você tá um pouco nervoso, eu vou te falar. No round tá com o capuz fechado. Yeah. Não vai exorcizar. Vai, você quer fazer graça, tá de pirraça, com a HW ele rima sem critério. E eu vou te dizer como funciona na parada, que a HW é quebrada e ele sempre rima sério. Uma hora ele vai dividir, outra hora ele não vai. Por isso que isso daqui eu já ouço. Como eu já disse semana passada, quem tem duas palavras na minha frente é pescoço. Cê tá entendendo, pai, como que funciona? E tá ligado como é que vai ficar? Que o HW ele chega em hematoma. Por isso que agora eu vou exorcizar. Ele falou que eu vou exorcizar
O HW agora ele tá pra frente. Realmente eu botei o capuz, tem a faca no meu bolso e vai direto na mente. Mas direto você é mente, por isso que você é um mentiroso. Mentiroso, de tenebroso virou pra mentiroso. Mas eu te digo e repito que sua rima aqui é fraca. Se tua decorada fosse o pescoço, este moço viraria uma girafa. Esse moço viraria uma girafa. E por isso que isso agora se atiça. Eu não sou o girafa, eu sou o girafales. E hoje você toma na cara só umas linguiças. Tu não quer jogar esse jogo? Então vamos jogar. Que o HW ele vem rimando na parada imbatível. Olha que incrível, olha o rei da métrica me enfrentando, abaixando o nível. Aí galera, é uma modalidade. Por isso que eu te digo nessa rinha, você não falou que é um MC que só rima sério. Aqui no critério você caiu na minha palinha, viu? Ele falou, eu só rimo sério, vou tirar o teu pescoço, por isso aqui nessa linha. O teu cachorro quente, ele tava todo cheio de verme, porque tu comeu do lombo e vinha. Amiguinha, que eu sigo rimando que essa daqui na parada. Sim, caminha, eu tô mostrando como que faço de improvisada. O HW, ele vem rimando assim, mostrando que esse cara não é astuto. Tu é falso, que agora aqui tá descalço. Tua rima é falsa, igualmente teus produtos. Não é produto. Por isso que eu chego aqui na rinha. Tem gente que não quer pagar caro nenhum produto que é pequeno. Isso existe primeira linha. Por isso que aqui eu vou te firmar. Esse cara aqui não me atira, é do TMC Maranhão, é o rei da métrica, HW que é o cuzão, é o rei da mentira. De novo, cara. Vai tomar no meio da tua cara, eu falei, pai. Capela, capela. Na capela? Uou! Aí, vai, vai, vai. Capela, capela. Yau. É o rei da mentira. Ai, meu Deus do céu. Por isso que eu sigo rimando, que isso deu pra entender. Sou o rei da mentira. Vou invocar o Loki. Matei esse otário aqui, mas foi sem querer. Entendeu? Como isso tá ficando? Que o HW ele rima sem critério. Até porque eu vou te falar, deu para improvisar. Tu é um otário. Nunca te rimou. Vou decidir. Pela ordem que terminou, bora pro meu mano HW. Quem pensa diferente, meu mano é. Tá dando mais HW. Só mão rapidão, só mão HW. Só mão, gente. Vou contar logo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Baixou. Mãos para ele. Fica à vontade. 1, 2, 3, 4, 5. Fica à vontade. 6, 7. Terceiro round na casa. 10. Já voltaram, mano. Vou botar ali no outro. Terceiro round na casa. Bota o bicho. Passa aí. Então tem a cobra. Cadê o bicho? E mano, aqui nessa praça, eu vim matar a desgraça. Muita agressividade deu certo aqui no dialeto. Vai vir mais agressivo que meu gato quando eu chego do trabalho, chegando em casa. Vai vir doidão na sessão. Mas te digo e repito, não complica o teu vacilão. É seu mané, rima aqui na cidade, você tem que ir aqui é me agradecer, pois eu estou te ensinando mais uma que é modalidade. Coitado, aprender contigo, eu prefiro me matar. Aliado, eu sigo rimando, pronto pra representar. O HW ele chega assim, mostrando toda a minha crueldade. Te ensinar, eu prefiro o Hades, ele sim representa a cidade. Tá entendendo como que funciona? Na minha cara você toma um tapa. Tá entendendo agora você tá no hematoma? Por isso a gente já descarta. Ele falou que o gato ele arranha ele, eu sigo na sessão. Vai apanhar lá pro gatinho que nessa floresta quem manda é o leão. Não aprendo nada. Tu fez a métrica que aprendeu comigo. Se aprender comigo fosse se matar, olha esse suicídio ao vivo. Aê! Rimo certo aqui pra representar. Só que você não percebeu a própria forma que se aprendeu a rimar? Rapaziada, quem gosta da métrica dele é da hora, né? Por isso que agora é da artista. É da hora as métricas dele, mas ele aprendeu com o Murica. Ou seja, as métricas é do Murica aqui na moral. Tu é mentiroso, agora é um afrontoso e um imoral. Eu não sou imoral, eu tenho além da ética métrica, tenho no instrumental. Não foi somente Murica, métrica existe dos versos de lá de Mano Brown.
Você que nunca entendeu, por isso agora teu verso não ecoa. Métrica dupla com prosa e estrofe que tinha desde o tempo de Fernando Pessoa. Com certeza, e eu tô aprendendo como que funciona. Tá na mesa, eu sigo e te mato mostrando que cê tá à toa. Sabe qual que é a diferença? Que o HW ele não tá à toa. Te matei, você não é uma... Ana Fernando Pessoa, você não é uma pessoa boa. Eu sou uma pessoa boa, só pra quem quer o meu mal. Isso que eu disse, que meu verso ecoa em cima do instrumental. Pois o épico aqui não é eleito, porque tem freestyle aqui não tem feito. Cê errou no final da métrica, calma. Um dia cê faz bem direito. Um dia eu faço bem direito, que eu sigo rimando na sagacidade. Não, não preciso copiar sua métrica, eu ganho na minha modalidade. Tá entendendo como que funciona? Por isso que agora você é um Zé. Um dia eu te ensino a ser agressivo, como um cria de verdade é. Aí, barulho pra batalha! Vamos ver quem vai pra final! Um barulho de mão pra cima pro meu mano HW! Quem pensa diferente, meu mano é! Pela plateia tá dando mais eco, quer encarar com consciência? Mãos para HW! Levanta e mantém, segura aqui! 1, 2, 3! Pega, pega! 7, 8! 9, sangue, baixou. Sangue vem primeiro, pai. Só porque é irmão dela. 8 pra. Mãos pra cima, ó. Tá. Mãos pra cima pro meu mano Ed. Ih, rapaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eco pro na final.